assim. Nossa, como você pegou esse elo tão alto? Pô, meu querido, é claro que foi com ela job do Pãozinho. Dá uma conferida aqui na tabela de preços. Carambola, já vou garantir o meu. Yupi! É, meu queridão, faça como o nosso amigo também, acesse o TS da descrição ou entre em contato nas minhas redes sociais. Não enjoo de jogar o dia todo? Enjoo, velho. O problema é que eu tenho que jogar, né? Esse cara me pagou pra isso, a temporada acaba dia 11, né, mano? Bomb. Fire in the hole. Shot. Fire in the hole. Flash bomb. O Blacklist venceu! Essa op velha, me obrigue. Mano, porra, tem que perder essa buceta aí. Não dá mesmo. Falhamos! Vencemos! O Global Risk venceu! Bomb on site A. Vamos, caralho! Porra, é eu que tô aqui, tio. Vamos, tio. Vou entrar no chão aqui, mas não vou perder, tio. Aqui na frente. Não rusha MF, por favor. Não rusha MF, por favor. Time LMF, por favor. Dentro. Flash bomb. Cara, bombe, bombe! Vai, vai, vai! Falhamos! O Blacklist venceu! Na moral, eu vou chorar, cara! O segundo time tá com 2 killzinhos ainda, brother! Nunca pensei que seria tão fácil! Flash bomb! Fire in the hole! Peraí, tá rushando? Flash bomb! Parei! Pra bem retinho, velho. Sai daí, velho. Smoking grenade! Muito boa ali, cara. Meu time é muito lerdo, cara, e burro. Olha, olha. Ah, vai morrer ainda. Vai morrer ainda. Ah, vai se fuder, Brado. Como é que ganha, cara? Não tem umzinho que é bom pra salvar, cara. Não tem um. Ah, vai a merda. Vai, Laquinha. Vai a merda. Agora saiu sem querer, mano. Aquele ali sim tava andando reto. Aquele ali, pelo amor de Deus. Mano, olha isso, cara. Os caras não ganham um round, cara. Eles fazem um round, cara. É possível, cara. Jogo travando, então não joga, filho do Satã. Não joga. Porra, vai bater punheta. Olha, mano. Vou pegar esse cara aqui. Vai ficar vendo. Também distanciado, cara. Vai, vai. Esse amigo dele deve estar dentro do AF. Impossível uma dupla jogar junto. Morri. Fire in the hole! Flash bomb! Nossa, sucesso. Nice, garotão. Blacklist. Qual é ela? Flash bomb. Vai ficar fácil. Olha cara. Nossa senhora. Acho que eu pego. Ah! Essa aqui não dá pra ganhar não, cara. Um de vida, amigão. Não vamos ganhar. Flash bomb! Flash bomb! Agora fodeu de vez. Agora eu perdi. Dá o bracinho, só o bracinho. Vai, sobe aí, sobe aí, sobe aí, sobe aí também. É o Spencer? Spencer ficar. Flash bomb! Ah, beleza. Vou matar esse manche, cadê onde? Vai, time lixo, vai, time lixo. Aqui já. Smoking grenade. É isso, porra. Vamos, caralho, vamos, porra. Pensei que seria tão fácil. 24 kill, Bard. Calma, calma, tem jogo, tio, tem jogo. Isso aí, porra. Entrando um por um na mira. Fire in the hole! Será que ele vai usar aqui, mano? vai, né? Não vai. Flash bomb! Ô, filho, na moral, Bard, perdendo ou ganhando, filho, essa partida aqui eu vou cortar da live, velho. Não tem como, eu tô jogando aqui, não tá inscrito não. Porra, filho, eu sou um verdadeiro herói da ranqueada, cara. Não dá, Bard. Só não me tela, porque senão vai azarar agora tudo que eu disse. Vou começar a pinar. Ó, o cara grande. Ah, fudeu. Me elogiei, fudeu. Me elogiei, fudeu. Fudeu o caralho, mano. Vamos. Oh, meu Deus, por que essa C4 tá aqui, velho? Ah, o cara foi esperto pelo menos, dropou pra descer. Se fuder, cara, só 7, cara. O cara ganhou, deu 9k de ZP pra ele, viado. 26 kill, Bard. Eu matei 26, cara. Eu vou perder, cara. Eu vou perder, cara. Aí, me dá 2 pau. Ele não vai ganhar, cara. Moleque, por favor, cara. Ô senhor, glorifica. Faz ele cagar um HS aí, cara, não sei, velho. Ai. A missão falhou. Global Risk venceu. Não vou ganhar nunca. Matei 26, Bard. 26. Eu tô vendo aqui. Eu achei que esse filho da puta não tinha visto a C4, cara. Porque o moleque dropou e desceu A pra matar ele, cara. Esse corno subiu, mano. Mas no rabo. Partida final de mundial ali. 1x9. Pãozinho V9, não dá.